Oi, meus alunos, como vocês estão? Hi, how are you? A gente sempre começa a nossa aula cantando uma musiquinha, né? Que eu tenho certeza que vocês já conhecem. Então vamos começar. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? E a gente também tem a nossa musiquinha de Good Morning, de Bom Dia. Então, se você está assistindo de manhã, vamos cantar a musiquinha de Good Morning. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, my students. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, my teacher. Good morning to you. E se você estiver assistindo esse vídeo à tarde, você vai cantar a musiquinha de Good Afternoon, de boa tarde. Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon, my students. Good afternoon to you. Na aula de hoje, nós vamos fazer uma revisão dos numbers, dos números. Nós vamos contar juntos de novo de 1 a 10. Vocês estão preparados? E depois a gente contar juntos, eu mostrando para vocês como que se escreve, né, cada número em inglês. Nós vamos contar alguns school objects together, tá? Mas antes vamos lá, contar de 1 a 10. Ó, o one, number one, one giraffe, one, number one é o número 1. Number one é uma girafinha, o one, number one, tá? Number two, one, two birds, dois passarinhos. One, two, number two, são dois passarinhos. Number two, one, two. Don't forget to count together, ok? Não se esqueça de contar junto com a teacher e repetir também. One, two é o number two. Presta atenção também como que se escreve o número, ó. T-W-N-O, two. Temos também o monkey, os monkeys que são. Opa, teacher, monkeys não, number three. Three, number three, é o número 3. One, two, three monkeys. Agora sim são os monkeys, né? One, two, three monkeys, três macaquinhos. One, two, three, três macaquinhos. Number three. Presta atenção também como é que se escreve o number three, ó. T-H-R-E-E. É number three, number three, é o número 3. Agora nós temos number four, number four. One, two, three, four turtles, quatro tartarugas. One, two, three, four. Don't forget to count with the teacher, ok? Não se esqueça de contar junto comigo, tá? De olhar como que se escreve o número 4, F-O-U-R, number 4 é o número 4. Temos também o number 5, number 5. Vamos contar quantos coelhinhos tem junto? Temos aqui em inglês, ok? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora vamos ver como que a gente escreve o number 5. F, I, V, E, 5. 5 é o number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Number 5. Temos o number 6 chegando. Number 6, o número 6. Não se esqueça de contar junto com a teacher, né? E depois de observar como que a gente escreve cada número. One, two, three, four, five, six. One,
two, three, four, five, six. É o number six, o número 6. Ó, a gente escreve ele. S-I-X. Six. Six, number six, é o número 6. Temos agora o number seven. Number seven é o número 7. One, two, three, four, five, six, seven. Number seven. One, two, three, four, five, six, seven. E como que a gente escreve o seven, hein? Seven, seven é o número 7. Temos também o number eight. Number eight é o número 8. Vamos contar juntos de 1 a 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Number 8 é o número 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Number 8, que é o número 8. É, aí vamos ver como que a gente escreve o number 8. E-I-G-H-T. 8, number 8, é o número 8. Agora nós temos o number 9, é o número 9. Number 9. Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kids, 9 balinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, number 9, 9 balinhas. Vamos ver juntos agora como é que a gente escreve o number 9? N-I-N-E, 9, number 9, é o número 9. E por último, nós temos o number 10. 10, number 10, é o número 10. Vamos contar então juntos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 apples, 10 maçãs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, number 10, é o número 10. Então vamos ver juntos como é que se escreve o number 10 em inglês, o número 10. É o T, né, o T, o E e o N, 10. Vamos então contar alguns school objects. Ó, o primeiro school object que nós vamos contar é a ruler. Ó, one ruler, uma régua, one ruler. O próximo school object que nós vamos contar são os pencil cases. One, two pencil cases. Dois estojos. Temos também a glue. One, two, three glues, três colas. One, two, three glues, três colas. Agora nós vamos contar os notebooks, né, que são os cadernos. One notebook, two notebooks, three notebooks, four notebooks, quatro cadernos. One, two, three, and four notebooks, quatro cadernos. Agora nós vamos contar de 1 a 5, 1 to 5. One book, um livrinho. Two books, dois livrinhos. Three books, três livros. Four books, quatro livros. One, two, three, four books. E five books, com o livro de vocês. One, two, three, four, five books. Cinco livrinhos.
Agora nós vamos contar até seis. One marker, two markers, three markers, four markers, five markers, six markers. Seis canetas, né? Seis canetinhas. Pode ser a canetinha que você tem ou a canetinha que a tia escreve no quadro, né? Como é o caso aqui. One crayon, né? Um giz de cera. Two crayons. Three crayons. Four crayons. Five crayons. Six crayons. And seven crayons. One pair of scissors. Two pair of scissors. Three pair of scissors. Four pair of scissors. Five pair of scissors. Six pair of scissors. Seven pair of scissors. E eight pair of scissors. Oito tesouras. Chegou agora o number nine. O number nine. One pencil. Two pencils. Three pencils, four pencils, five pencils, six pencils, seven pencils, eight pencils, nine pencils. E por último, nós temos os colored pencils, os lápis de cor. E nós vamos contar até 10. One, two, three, four. Five, six, seven, eight, nine, ten. Nós temos aqui 10 colored pencils. Vamos realizar alguns exercícios do livro de vocês. É, na página 70, vocês deveriam desenhar six candles. Vamos contar juntos? One, two, three, four, five, six. Seis velhinhas. How old are you? Color the number. Quantos anos você tem? Pinte um número, né? Correspondente a quantos anos você tem. 71, na página 71, vocês deveriam marcar os pontinhos e então pintar o bichinho, ó. Aí vocês vão ligar do 1, to 2, depois do 2 até o 3, até o 4. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí nós formamos um ursinho e eu quero ver vocês pintando ele bem bonito, tá bom? Já na página 72, na página 72, a gente vai circular e contar. One, two, three, four, five balls. Cinco bolas. One, two, three, four, five, six, seven kites, né? Sete pipas. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine glues, nove colas. E one, two, three apples, três maçãs. E one, two pencils, dois lápis. Vamos então cantar nossa musiquinha. Digo goodbye. Everybody say goodbye, say goodbye, say goodbye. Everybody say goodbye. Goodbye, teacher. Bye-bye, my students. See you next class. I hope that you like this class. Tchau, tchau, meus alunos. Vejo vocês na próxima aula. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Tchau, tchau!